Bom, o Rubro-Negro Raiz mandou aqui. Fala, Leandro Hassum, sou daqui de Niterói. Opa. Amo os seus trabalhos. Vi uma entrevista sua já há um tempo comentando sobre o seu pai. Uhum. Vai sair o filme da história dele e a sua? Você tinha mencionado essa hipótese. Grande abraço. PS, assisti o seu filme com a minha sogra, fiz a coroa rir, KKK. Pô, legal, legal. E fez o Leandro, na real, né? É. É, bom. <risos> <risos> é, fui eu que fiz sua sogra rir. Olha só. Não, a história do meu pai, né? que... É, muitas pessoas sabem se vocês não sabem é, até os 21 anos de idade eu não sabia e aos 21 anos de idade eu descobri que meu pai fazia parte da mafia italiana e, e... Você tá falando sério é, é verdade Caralho. meu pai ficou preso 11 anos Caralho! é, é foi Caraca, e eu descobri aos 21 anos de idade saindo da casa da minha namorada chegando em casa com todas as TVs na porta da minha casa jornais meu pai foi capa de todos os jornais e tal e e é uma história que eu quero contar a minha história, a visão de uma criança que viveu durante 21 anos sem saber. É quase uma... A, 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 como é que era aquele filme do italiano lá, né? A Vida é Bela, uhum. né? Que o garoto está no campo de concentração e... Hoje eu perdoei meu pai, assim, alguns anos. Meu pai já partiu, meu pai já... Em... Meu pai nunca me viu magro, ele, ele faleceu sete dias depois que eu operei. É, teve um infarto e, e, e faleceu mas é, hoje eu, eu, eu respeito muito meu pai porque eu tive um período de muito rancor com tudo isso, de me sentir traído, né? de me sentir caralho 21 anos vivendo numa mentira e tudo mais, mas hoje eu consigo enxergar é, como foi difícil, como devia ser difícil para ele. Consegui manter uma sala de. Porque eu era o melhor pai do mundo, um cara carinhoso, é só um Fabinho, pai urso sabia, e tudo mais. Fazia, né? Não descobri aos 21 anos de idade. Teve um momento que eu me senti muito idiota, né? Você se sente meio cara, como é que com 21 anos eu não percebia isso? Mas é teu pai, você não, não enxerga mesmo. Você não consegue nem visualizar isso. E aí, depois que eu, que eu soube que aconteceu tudo, ele me contou toda a história. E a história do meu pai é uma história de cinema e até na minha terapia fala, você tem que fazer a história do seu pai, porque vai ser tipo exorcizar, ainda se tem algum demônio exorcizar esses demônios todos e eu tenho muito vontade, porque é uma história muito interessante muitos diretores, muitos autistas já se interessaram para fazer que essa e eu sou exatamente igual ao meu pai eu sou muito parecido com ele, minha Bom, mãe toda mesmo? vez que me você vê, minha mãe chora teleno... não, não, só essa é. parte que não <laughs> é... pô, mas vai ser um, vai ser um bom se tu atuar então inter... é eu quero fazer o meu pai isso é interessante isso vai isso eu imagino que vai ser um desafio fudido, porque não Fuda é comédia desafio. não não é comédia é. apesar de meu pai eu, toda a minha veia cômica eu puxei do meu pai meu pai é um cara era um cara extremamente engraçado extremamente divertido carismático pra caramba é... só que ele usou para outras coisas esse carisma dele mas é... eu digo hoje e digo isso com muito orgulho meu pai foi o melhor pai que eu podia ter e ele até no erro me ensinou a crescer. Então, assim, eu tenho um orgulho muito grande dele. É, pena que foi tarde quando eu percebi isso. Apesar que quando ele faleceu a gente, a gente já estava se falando, né? A gente já estava de bem. Eu fui a última pessoa que ele falou, é, porque ele estava tentando fazer o cateterismo e ele não resistiu. É, e ele falou, pô, meu filho, obrigado aí por dar essa força para o seu pai, que eu estava resolvendo as coisas. E aí falou, te amo. Eu falei, também te amo, pai. E eu fui a última pessoa que ele falou antes de partir. Então a gente ali, né? Até isso foi perfeito nessa hora, mas que pena que eu demorei tanto a, a perdoá-lo, né? E entender que isso, até no erro ele me ensinou a ser um grande homem, a ser um grande pai e ser um, um cara que um bom marido, um cara que quer protege muito a minha filha, sou muito verdadeiro, conto tudo para ela. É, pai, o que, que é isso? Isso é isso. Desde criança diziam que era um sincericida. Até mesmo quando eu criança que eu levei ela para visitar meu pai e e o meu outro sobrinho dizia, ah, vai lá visitar o vovô no hospital. A minha filha falava, pai, o que é isso aqui? Eu falei, isso aqui é um presídio. Minha filha com quatro anos. Hã? É, porque seu avô fez uma coisa errada. E aí ele tá agora cumprindo o porque ele fez uma coisa errada. Mas você é louco? Falei isso para uma criança. Eu falei, não, não. Eu, é eu, a verdade. É a, é a verdade. Porque eu fui enganado até os 21 anos. Eu vivi um, uma história estranha que, que, eu, que, que até hoje me dói. Então eu virei um sincericida. Minha filha amadureceu mais rápido até muito por conta dessa minha coisa de... Isso aqui, isso aqui, isso aqui. Isso aqui, isso aqui, isso aqui. Isso aqui, isso aqui, isso aqui acontece assim. Droga, é isso aqui. Então, minha... Sabe? Eu sempre fui muito assim. Não quero, não quero que ninguém fale pra você e, e romantize uma coisa escrota. Ah, ah, muita coisa escrota acontece na vida da gente. Eu sei que aqui em São Paulo, escrota é uma palavra pesada. Mas carioca fala muito escrota. É, tudo é escroto. Qual é escrota? Beleza? É. Porra, então assim... Mas eu não, não queria que minha filha... Eu, eu, tem que conhecer as coisas. Então, eu digo que meu pai me ensinou muito, até na minha superação, porque aos 21 anos de idade eu tinha uma vida. Eu achava que meu pai era um importador, exportador, a gente era muito bem sucedido. Eu fui um dos primeiros carros importados do Brasil quando abriu em 92 para entrar carro importado. Eu tinha um Mitsubishi Eclipse fodástico. Da noite para o dia eu não tinha um tostão e vendia salgadinho na porta da minha, da minha faculdade, no meu curso de teatro, para poder pagar, pra, pra, pedindo bolsa. E isso fez eu virar o homem que eu sou e todas é, as minhas conquistas é uma conquistas, mudança, radical, né? uma mudança é um desafio. você descobre quem é teu amigo de verdade, quem não é quem e são as pessoas que gostam de você mesmo só pelo rolê no Mitsubishi. quem tava pelo rolê no Mitsubishi e quem ficou contigo, esse é um que tá comigo há 32 anos de amizade Porra. me conheceu com muito dinheiro e foi o cara que me amparou, ele e a família dele a mãe dele, tio Mauro e tia Miriam que eu amo de paixão, que fez aniversário ontem, ontem. beijo tia, te amo foram os meus pais, no momento em que eu ficava na casa dele, e até dinheiro para eu ir no motel, pegar, sair com uma menininha e tal, era o tio Mauro que me dava. Parava na casa dele para ir no banheiro. Então, assim, é, as pessoas que entraram na minha vida e me conheceram mesmo são as pessoas que vão ficar na minha vida para sempre, assim, que me fizeram ser o cara que eu sou. Mas um dia, respondendo essa pergunta que eu não respondi, eu vou fazer. Mas é porque, realmente, para fazer, eu quero fazer com muita qualidade, com um orçamento bacana e na hora certa. Talvez... Essa hora certa passe para eu fazer o meu pai, mas pelo menos dirigir eu vou. Se eu não atuar, eu vou dirigir. Maneiro. <laughs>